Καλώς ήρθατε στη Θεσσαλονίκη. 4-0! Η δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Ελλάδας, με περίπου 1 εκατομμύριο κατοίκους. Μια πόλη με λιμάνι. Η πόλη του Λευκοπύργου, η πόλη τη γνωστή αστρονομία. Και φυσικά, το ΠΑΟ. Εγώ είμαι ο αρχηγός. Μπορεί να μην φαίνεται, mas sou português. O Vieirinho é soberano, Mine! O 39 Vieirinho! Qual foi a primeira palavra que aprendeste em grego? Ah, não posso dizer. Uma das primeiras palavras que eu aprendi até foi com um jogador estrangeiro também, foi a conta. Íamos muitas vezes, os estrangeiros íamos almoçar e ao jantar fora, todos juntos, e ele como já estava aqui há algum tempo, estava aqui já há um ano e meio, aí foi das primeiras palavras que eu aprendi, foi, claro, depois das bom dias, boa Sim, noite. Os clássicos. O clássico foi isso, conta, o logaresmo. Mas foi mais pá, com futebol também, mas também os amigos, os familiares da minha mulher também, que não, os pais, que não falavam inglês, normal. Obrigado a aprender. Obrigou-me a aprender ou aprofundar mais o meu grego, mas português, tirando aqui no clube com os brasileiros, com os treinadores. O resto é praticamente tudo grego. Em casa, no dia-a-dia. Quando começaste no Vitória Guimarães, no Porto, nunca pensaste ter uma ligação destas a um país? A um país, nem a um clube como tenho como este. A cultura é mesmo muito parecida com a nossa. A forma de estar e a forma de viver é muito parecida com a nossa. Vivem mais a vida do que... Sim, os portugueses. Do que os portugueses. São... Gostam de viver bem. Deve ser o único português que já perdoou à Grécia o Euro 2004. Não, eu não perdoei. Não vamos baralhar as coisas. Eu gosto muito da Grécia, amo muito a Grécia, mas 2004 eu não perdoei. As nossas famílias fazem muita companhia uma com a outra, que é do Caristés. Tenho que levar com ele todas as vezes que eu vou almoçar ou vou jantar com ele, levar com a final de 2004. A primeira vez que eu fui à casa dele, ele recebeu-me com a camisola da final e com a medalha. Muito simpático. Mas até já lhe disse, amigos, mas meu filho, eu não te perdoo 2004. Depois dos primeiros passos na equipa principal do Futebol Clube do Porto, em 2008 surgiu aquela chamada que iria mudar para sempre a vida e a carreira de Vieirinho. Estava de férias, na altura o António Henriques tinha-me ligado, tinha um treinador português no estrangeiro que queria contar comigo para a próxima época de empréstimo. Falei com o Mister no telefone, só aí é que eu percebi que era o Mister Fernando Santos. E então depois liguei para o Bruno Alves, porque eu sabia que o Bruno Alves tinha estado no EK com o Paulo Assunção na altura do Fernando Santos no EK, da passagem dele no EK. Falei-lhe, vou para o EK, próximo ano emprestado. Aí ele começou-me a informar sobre a cidade, o clube, os adeptos. Aí depois no final ele perguntou-me quem é que era o treinador. Eu disse, pá, o Fernando Santos. Aí ele disse, pá, o Fernando Santos não está no EK, está no POC. Não tinha noção, principalmente, nem que eu vinha, o clube, nem que eu vinha. Primeiro treino, tinham mais de metade do estádio cheio e aí já deu para perceber o que significava o clube para essas pessoas, para esses adeptos. O
primeiro destino longe de casa era afinal um clube com forte liderança portuguesa, no banco e no relvado. O Fernando Santos como treinador e também como amigo tinha sempre a porta do balneário aberta, tinha a porta ou o telefone 24 horas por dia ligado se precisasse alguma coisa, e o Sérgio também como companheiro de equipa, como amigo, muitas vezes estive na casa dele, chamavam para a casa dele para estar com ele, e o Sérgio como jogador era como é como treinador, intenso, não gosta de perder nem que seja a feijões. Nas peladazinhas que a gente tinha muitas vezes nos finais de treinos, na altura, salvo erro, estava com 30 e muitos anos, devia ser dos jogadores que corriam mais, dava dor aos miúdos, a mim. E, infelizmente, ao meu quarto jogo, que foi um derby aqui da cidade, parti o pé e fiquei de fora durante alguns meses. Pouco tempo depois fiz o meu primeiro gol pelo PAOK e a partir daí penso que comecei a escrever a minha história no clube. Foi a história de um estatuto de ídolo conquistado ao longo de 3 épocas e meia, até que os problemas financeiros do PAOK lhe trocaram as voltas. A única forma de poder apagar essas dívidas foi vender-me. Eu não queria, na altura não queria sair a meio da época, estava a fazer uma época bastante boa. Tinha como objetivo ajudar o clube a atingir os seus objetivos e poder sair no final da época, mas infelizmente não podia esperar o clube e tive que sair. Foi mais difícil a mudança para a Alemanha do que a minha mudança de Portugal para aqui. Talvez por ser um país mais frio, as pessoas mais fechadas, não sejam tão calorosas como somos nós e a Grécia. Em termos competitivos, foi, acho que, o melhor que podia acontecer para mim. Eu cruzei-me com o Saliamizic, que é diretor desportivo agora do Bayern, Naldos, Dantes, Luís Gustavos, Kevin De Bruyne, Perisic, Mandzukic, tantos outros jogadores que passaram por aquele clube, Diego, que está agora no Flamengo, e tive a oportunidade de defrontar jogadores de classe mundial, tive a oportunidade de chegar aos oitavos de final da Liga dos Campeões, tive a oportunidade de ganhar taças. Então, depois de refletir, acho que foi o melhor que me podia ter acontecido. Durante 5 épocas e meia de sucesso no futebol alemão, em Salónica multiplicavam-se os apelos para o regresso a cada janela de transferências. Até aquele verão de 2017. Opa, Calimera, seu luz e câmara para o piso. Acabas por voltar ao PAOK também muito pelo amor ao clube. Eu voltei ao PAOK não muito pelo amor ao clube só. Porque foi mesmo só por isso. Porque eu tinha outras propostas mais vantajosas, mas como eu tinha falado também com a minha mulher, metemos tudo em cima da mesa e chegou um maestro aqui e está ali lá embaixo a besta. A besta. Olha que cima da Neki. Como é que estás? Tranquilo? Não, posso falar português, mano. Sou mesmo português. Vem aqui, ó. Não preciso de lá falar com eles, que eles vêm aqui, ó. Aqui, meu amigo. Ó. Agora que tem câmera, ele quer cumprimentar. Agora vem aqui, ó. Como é que estás? Tudo bem, mano? Este aqui é o The Beast. Quando não tem câmera, nunca vem cumprimentar ninguém. Sendo capitão, eu sinto-me em casa, assim, não mando no clube, mas no balneário pelo menos tento mandar. Pô, 32, um gajo está com 32 ainda, mano. Quem está com 32? Ah, nós, mano. Daqui a um mês eu faço 34. Ah, fazemos como o Cristiano, mano. 35, mas a idade biológica são os 25. Tem que acreditar nisso, né? É preciso acreditar, né? Que já não dá. O André, para nós, é como se fosse um símbolo, um ídolo para nós. Por mais que nós tenhamos a mesma idade, todos os jogadores aqui se espelham muito nele, porque é um grande profissional, conquistou muitas coisas na carreira dele. O campeão do mundo sub-17. Fala português? Sim. Não, são portugueses. Prazer. Mesmo. A gente disputou um campeonato sub-17, um Mundial sub-17 na Finlândia. Eu jogava, atuava pelo Brasil, ele por Portugal.
quando ia para os torneios, Léo, os gajos pegavam sempre no primeiro e no último nome. Meu Deus do céu, mano. Que bullying que eu levava, mas eu, mano. Não era possível ter alguém Adelino Freitas, mano. 2A, pô. Eu na escola era sempre na primeira carteira aqui, assim, ó, direto, em frente à professora. Ah, Adelino André. Xii. O dia-a-dia é praticamente passado assim, com os jogadores, com os fisioterapeutas, brincar um bocadinho. É, Lelato, peraí, mano, peraí, mano. Opa, tem a câmera, se não souber. Isso é metida, estava no medo, na di, Anastasia hoje. Que está a futura, m***a? Como é que isso estou cá na pera, m***a? Lá, estás de polê. Tentar tirar um pouco de alegria aos gregos, que eles têm muito. A ver se nos dão um pouquinho de alegria. Ela, Mila! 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 Se nem que cedo na Mila. Portugal! Eu pensava que eras grego. Sabes o que é muito esquisito? É que os primeiros jogos que eu tive foi à porta fechada. Tinham a punição do ano anterior. E então, os meus primeiros jogos foram estranhos, porque eu estava habituado a jogar com o estádio cheio e no meu regresso eu pensava que ia ser um regresso em grande e foi um regresso com o estádio vazio. Para mim é do melhor ambiente que existe. O estádio todo cantando, do início do jogo até o final, sem ser só os claques, é muito difícil. Aqui tens isso em praticamente todos os jogos. Um ambiente deste é muito difícil de tu encontrares em qualquer lado. Comparando com o futebol português, aqui a rivalidade é maior? É extrema. E muitas das vezes esse fanatismo vai ao extremo, e o extremo aqui na Grécia principalmente é difícil de descrever esse extremo, e é complicado de o viver, porque tu vês aqui, por exemplo, a chegada das equipas ao estádio é com escolta policial, é com o estádio praticamente vedado por autocarros da polícia. Na época seguinte, o PAOK estava no caminho certo para um título que fugia há 34 anos. Eu acho que, de momento que o Mr. Savides, o nosso presidente, assumiu o clube, os adeptos começaram a sonhar e a acreditar mais que poderia acontecer esse título tão desejado. Num ano de sonho, queria terminar com a primeira dobradinha da história do clube. Os sorrisos foram interrompidos a uma semana do jogo do título. Uma ruptura de ligamentos afastava o capitão. Doeu bastante, doeu mais não poder jogar esse tal jogo, o jogo da consagração, do que a dor em si do joelho, porque tinha feito das melhores épocas da minha carreira. A minha mulher acho que falou, a única maneira de lhe dedicarem ou de poderem fazer alguma coisa por ela é poder, pelo menos, entrar alguns minutos para poder sair como capitão da equipa que ganhou a dobradinha. Mas tu não sabias disso? Eu não sabia. Eu sabia que ele tinha falado comigo que eu ia para uma equipa para o estágio. Sabia que depois, no hotel, falou-me que eu ia ficar no banco para poder estar ao pé dos meus colegas, mas nunca me passou pela cabeça que pudesse entrar, nem que fosse um minuto. Quando o adjunto do Mister vem falar comigo e falou, prepara-te, vais entrar, eu comecei-me a rir. Eu disse, vou entrar para onde? Minha filha veio ter comigo e disse para eu ter cuidado. Tu mereces, tu mereces, isto é teu. Foi o que ela me falou. E disse depois para eu ter cuidado, para não me lesionar mais. A tua filha, de dizeres isso uns segundos antes de entrares e de fazeres história, não só pelo clube, mas também em termos de futebolista, em termos de desporto, um jogador ou um atleta entrar num decorrer de um jogo com um futuro de ligamentos, acho que deve ter sido a primeira vez. São 30 mil pessoas a gritar o teu nome e 30 mil pessoas que esperaram muitos anos por esse momento. Não por a minha entrada, mas sim pela conquista
do campeonato e ter essas 30 mil pessoas durante não sei quantos minutos a chamar o meu nome. Foi das coisas que eu mais adorei de toda a minha carreira futebolística foi isso. Foi dos momentos que eu posso colocar ao pé do Euro 2016. Aí só não chora quem não sente. Aí tudo que, toda a mágoa que eu tinha de não poder ajudar os meus companheiros a ganhar o campeonato no último jogo, ou de jogar o último jogo da consagração, aí saiu tudo. Eu já nem tinha problema no joelho, já estava 100%, já tinha sido operado e tudo. Já não sentia dor, não sentia nada. Há ali uma altura que quase te passa uma bola. Não, passou mesmo o Sérgio Oliveira, que eu até insultei. Ele disse-me, quer dizer, vais entrar, vais ser consagrado e não vais tocar na bola, não pode. Então pelo menos passa para a esquerda, não passas para a direita. Consegues ganhar o campeonato depois de 34 anos. Bater recordes atrás de recordes, sem derrotas. Foi o realizar de um sonho meu também, mas também de uma cidade e de milhões de adeptos do clube. Numa carreira com passagem por todos os patamares das seleções nacionais e com um título europeu de sub-17 pelo caminho, foi pela mão de Paulo Bento em 2011 que o nome de Vieirinha surgiu pela primeira vez na lista principal. O bom é que eu conhecia muitos jogadores que estavam na seleção, faziam parte do Porto na altura que eu estava lá, Postigas, Raul Meireles, Bruno Alves. Então a integração foi mais fácil para mim e muitos outros que eu conhecia das camadas jovens, como eram Miguel Veloso, João Moutinho e esses jogadores todos. Agora, claro, estando ao pé do Cristiano Ronaldo era aquele monstro. Olhavas, estavas habituado a ver todos os dias na televisão, todos os dias nas notícias, nos jornais. É o realizar de um sonho de criança, poder representar o teu país, representar 11 milhões de pessoas e saber que no teu lugar queriam estar outros tantos, ao mesmo tempo é responsabilidade, mas uma alegria enorme. 7 anos depois daquela chamada que iria mudar para sempre a vida e a carreira de Vieirinha, Fernando Santos voltou a surgir no caminho, agora para o levar com ele até ao momento mais alto da história do futebol português. Como tinha trabalhado com ele, eu sabia que se ele estava a pensar ou se ele acreditava que a gente ia ganhar o Euro, ele sabia alguma coisa que a gente não sabia. Não vou dizer que ficávamos a conversar e dizíamos vamos ganhar. Não, mas eu pensava, também acredito que podemos. Tão convicto como ele, acho que sou mesmo ele é que estava tão convicto. Pelo menos eu não disse que o Éder ia marcar ou quem fosse entrar ia marcar. Eu sabia que quem entrasse ia ajudar a equipa a ganhar o europeu. Nem ele, eu acho que nem ninguém sentiu um patinho feio dentro da seleção. Agora, claro, que a gente tinha noção que o que escrevem, não só acerca do Éder, mas acerca de muita gente. Fiquei contente que fosse ele a marcar como se fosse qualquer outro, mas aquilo que se especulava, aquilo que dizia acerca dele, claro. Ainda bem que foi ele que marcou. Acho que o melhor foi quando chegaste a Lisboa. Acho que aí é que, nesse momento, entendeste aquilo que tinhas acabado de fazer. E saber a alegria que tinhas dado àquelas pessoas é das melhores sensações que podes ter como jogador de futebol. E a certeza de ficar na história do futebol português? Com certeza. Achas que ainda vais voltar à seleção? Quero que eu seja realista ou otimista? É como quiseres. Otimista? Não. Realista, acho que não. Acho que nunca,
irei dizer não à seleção. Agora sei perfeitamente que a idade, o campeonato, o clube e também os jogadores que têm para essa posição irá ser muito, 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 muito difícil. Acho que qualquer criança ou qualquer jogador de futebol que esteja nas camadas jovens ou no início da carreira, o que mais quer é chegar à equipa principal, no campeonato principal do país onde esteja. Aí depois, quando chegas aí, já queres chegar à seleção. Quando chegar à seleção, já queres ganhar coisas. Eu acho que nem dos melhores sonhos eu iria pensar que ia ganhar e ia fazer aquilo que fiz até hoje.